aí, galera, beleza? E hoje nós estamos aqui de novo na Jeep Colorado para conhecer essa coisa maravilhosa aqui, cara. Um carro que eu gosto muito. E para vocês descobrirem que carro é esse, esse é um Jeep Cherokee versão Longitude, a versão de entrada, e tem a Limited, que é a versão top de linha, né? E ele já vem com câmbio de 9 marchas, motor V6 3.2, 281 cavalos, aro 17, né? Airbags laterais, frontais de joelho, de cortina e tudo. Ar digital de duas zonas, freio de estacionamento elétrico, sistema de entretenimento Uconeric, né, de 5 polegadas, Bluetooth, etc. Tecnologia de stop start, que é o botão de partida. E esse aqui é uma tração 4x4 Active Drive, tá? Esse aqui eu não sei se ele tem a... Ele custa 200 mil, tá? Nessa versão de entrada, tá? Eu só não tenho certeza se essa aqui é uma versão... 4x4 permanente ou é uma versão 4x4 mesmo, de terreno, como a do Jeep Renegade. Podemos ver aqui que eu acho que esse carro tem park assist, ó. Tem esse sensor de estacionamento na lateral aqui. O farol dele fica aqui, ó, tá? Ele usa um projetor, só que não é de LED, não é de xenon. O xenon só na Limited. Farol de neblina. E aqui, ó, tem a seta e a luz diurna de LED, que fica separado, né? Isso aí foi uma coisa que esse carro criou em 2013, lançou em 2013, né? E já tem aí na Fiat Toro, no C4 Picasso, né, essa separação entre o farol e a seta. A grade, né, 7 barras, como é de costume, cromadas, e o logo da Jeep, né? Os retrovisores externos são rebatíveis, com seta. Tem uma luz também aqui embaixo. E, se eu não me engano, ele é aquecido também. Ele vem com, claro, as paletas em silicone. Isso aqui é para você abrir o carro, né? Se você tiver com a chave, você pode abrir por aqui, ou pelo lado motorista. Para abrir aqui, tem que entrar, tem que abrir lá por dentro. A traseira dele é linda, né? É diferente, né? Aí, Longitude, com os freios aqui na versão top de linha de LED. Aqui o limpador traseiro, a visão é grande aqui, né? Bem legal, ó. 4x4, farol de neblina traseiros, sensores de ré. Eu só não tô vendo a câmera de ré, mas nós vamos descobrir ela depois. Ela deve estar por aí, tá? Eu tô achando que é de LED, sim, essa lanterna, não tenho certeza. Mas é isso aí, ó. Vocês podem ver aqui. Aqui nós temos o recolhimento dos retrovisores, que é de série nesse carro. Os vidros... Comandos de vidros elétricos só dianteiros, automáticos. Os traseiros são comuns, tá? Bloquear os vidros traseiros, travar e destravar a porta. E a maçaneta em aço escovado, assim como no Jeep Renegade. E aqui, ó, ó, tudo emborrachado. Muito bom, material de excelente qualidade, couro também. Aqui tem um porta-copos, um porta-objetos, som. E aqui você abre o tanque de combustível, né? Deixa eu ver se tá aqui. Mas é ali que abre. Tá sem... Só que tá sem negócio. Tá sem negócio. Aqui também nós temos bancos elétricos de série nessa versão Longitude, né? Tanto pra subir como pra descer, pra trás e pra frente. E o encosto também. Aqui, ó. E também tem a pra regular a lombar aqui, que é essa parte aqui, ó. Você pode afundar mais ou deixar ela mais pra frente, assim. O Jeep da... O símbolo da Jeep aqui, né, nesse banco em couro de série, muito lindo. Vamos ver aqui dentro. Ele não tá com a chave, não dá pra mostrar muita coisa, mas dá pra gente ter uma ideia da coisa, assim. Então realmente é legal. É legal mesmo. Ó, acendimento automático dos faróis, farol de neblina dianteiro e traseiro. Aqui você abre o porta-malas, regulagem de altura dos faróis, iluminação do painel. Olha a seta dele, cara. É diferente a seta dele, cara. Aqui é dos limpadores, né? Tá tudo escrito em inglês, esse carro é praticamente americano, né? Aí o limpador, limpador traseiro. Aqui, ó, vamos colocando aí, ó. Ah, liga o limpador aqui, né? Tem função automática também. O volante. Comandos do computador de bordo, viva voz, desligar o telefone Bluetooth. E piloto automático. Uma coisa engraçada é que o Renegade, por exemplo, tem limitador de velocidade. E esse carro não tem, né? Como vocês podem ver, não tem aquele botão aqui. E volante revestido em couro, né? Muito bom. Ali no painel não dá pra ver.
Não vai dar pra ver, porque aqui você liga o carro, né, no botão Start Stop, né? Você pisa no freio e aperta o botão, claro, se você tiver com a chave no bolso, né? Hoje em dia não tem mais essa não, cara, de tirar a chave de bolso para colocar aqui. Hoje em dia, a maioria dos carros de luxo, assim, mais modernos, estão vindo assim. Inclusive, o Jeep Renegade tem esse opcional. Você não precisa nem dar a chave para entrar no carro, né? Aqui temos aquela central multimídia já conhecida no Jeep Renegade, é a mesma, 5 polegadas, só na Limited que vem uma de 7, que cobre essa parte do painel todo. Desligar o sensor de ré, pisca alerta. Aqui é pra você mexer no som, né? Volume, desligar a screen, né? Screen off, que é a tela desligada. Desligar o controle de tração, desligar o sistema start stop. Ah, ele tem, cara. Esse sistema start stop assim é um negócio é o seguinte: quando você para no semáforo e continua com um pé no freio, o carro desliga para economizar combustível. Isso aí foi uma coisa criada aí pelas BMWs, alemães. Os alemães, putz, os alemães. E já tá chegando nos americanos também, né? Que você pode voltar a função da tela e clicar no Enter, passar a estação, ar-condicionado, ligar o ar-condicionado, reciclar o ar de dentro aqui, né? Não deixar o ar de fora entrar aqui dentro. É, aqui é pra você mexer na temperatura, mais quente, mais frio. Desligar o ar-condicionado, modo automático. Aqui você liga a ventilação, desembaçador dianteiro e traseiro, tá? Esse aqui ele também tem um Terrain Response, né? Que você pode ver aqui, ó. Que é Snow, Neve, Sport, Sandy, Mud, que é lama, né? Ele tem também um seletor de tração. Só que ele não tem a reduzida. Ele não tem a reduzida. No caso do Jeep Renegade, na versão Trailhawk desse Cherokee aqui, tem o bloqueio diferencial. Aí sim é um 4x4. Isso aqui é um 4x4 mesmo, mas para você ter uma segurança mais na estrada, né? Porque o carro tá com a tração nas quatro rodas, então dá mais segurança. Aqui nós temos entrada de 12 volts, entrada auxiliar USB e de cartão micro SD. Câmbio automático de 9 marchas, né? O mesmo que é usado no Jeep Renegade, na versão diesel. Esse aqui tem um freio de mão eletrônico também. Aqui em volta nós temos um porta-copos com iluminação. Essa parte branca aqui é uma iluminação, tá? Aqui nós temos apoio de braço central grande. E com mais uma entrada USB e outra de 12 volts. E ele tem dois andares. Tem esse porta-objetos aqui também para você colocar um celular, por exemplo, tá? Aqui no teto nós temos o mesmo de sempre: luz com espelho e um porta-documento. Ele também pode ser colocado para o lado. Aqui no teto nós temos o porta-óculos, né? Iluminação de leitura, retrovisor interno gigante e com função fotocromática. Tem um sensor de chuva também, um sensor crepuscular, do lado do passageiro a mesma coisa, espelho com luz, espelho, parasol com luz e espelho e porta-documento também. O porta-luvas dele é grande, é razoável, né? Não tão grande assim. O painel aqui é emborrachado, claro, aqui tem mais um porta-objetos muito bonito, ó. Um espaço bom aqui. Ali tem um Twitter com som. Bem legal. Um carro bom. É um carro de 200 mil, né? Então vocês imaginam, né? Ele tem tudo que você precisa aqui. Ah, o espaço interno traseiro é uma coisa que, pff, não tem nem o que falar, né? Banco regulado todo para trás. A situação aqui atrás é muito boa. Tem um espaço mais ou menos, né? O mesmo espaço do Renegade. Vocês podem ver o banco tá para trás, tem saída de ar traseira, tem uma tomada de 12 volts ali. Não, pera aí. É uma tomada mesmo, 12 volts. A mesma que o Jeep Renegade tem. Luzes de iluminação aqui atrás, né? Elas poderiam ser mais para trás, né? Porque lá tá quase no meio. Mas também é bom, bom. Tem para segurar aqui, né? E o porta-cabide. Aí no meio aqui nós temos isso, ISOFIX, tá? Cinto de 3 pontos para todo mundo, lógico. Apoio de braço, né? Com dois porta-copos. Também tem um negócio aqui para você levantar o apoio de cabeça. O cinto, ó, vocês podem ver que o cinto fica protegido aqui, ó, para não atrapalhar ninguém. E se eu não me engano, esse banco traseiro, ele é aqui na porta, né? Claro. Deixa eu tomar cuidado aqui. Aqui na porta, ó, é tudo emborrachado também, como na frente, maçaneta escovada, vidro traseiro.
porta-objetos, couro. Se eu não me engano, esse... Olha. Se eu não me engano, ele é... Eu não sei mexer, mas ele tem ISOFIX, né? E ele pode ser... Ele pode ser removido, ele pode inclinar, entendeu? Você pode inclinar ele, que é bem legal. O porta-malas... Ai, tá sem ar esse carro. Não vai dar pra abrir o porta-malas. Deixa eu ver se abre aqui. Ah, é. Eu acho que é automático. Então só abre quando tá com a chave. Se eu não me engano. Então é isso, galera. Jeep Cherokee. É, o pessoal tava falando, ah, mas não tem um test drive. Cadê o test drive da Jeep Cherokee? Não sei o que lá. Então, galera, como eu havia dito, o que acontece? A concessionária aqui, ela... Acho que eu já falei isso, não lembro. No começo, tinha o test drive desse carro. E até do Wrangler. Só que o que acontecia? As pessoas ficavam vindo aqui, não interessadas em comprar o carro, só pra ficar andando mesmo, fuçando, entendeu? E aí o que aconteceu? A Jeep decidiu, então, não trazer esses carros de luxo pra cá. Só deixar o Renegade como test drive, porque é muito risco, né? Colocar um carro de 200 mil aí na mão de alguém, depois bater aí é complicado. Então... ele não tem um test drive nem dele, nem do Grand Cherokee, nem do Wrangler, nem do Compass, inclusive. Só tem do Renegade por causa disso aí. A galera, no começo do lançamento aqui da concessionária, o pessoal tá abusando muito, eles não colocaram, tá? As rodas dele é... Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Cara, é gigante a roda do carro, velho. Acho que ela é aro 17, tá? Muito bonita. Bem larga, suspensão traseira independente, claro. Ó, aquele refletor ali é pra você diminuir a pressão. Tá vendo esse negócio aí? Isso aí é pra diminuir o vento que bate na roda. Isso aí é pra economizar mais combustível. Esse carro aqui com esse motor V6, ele vai dizer assim, em cerca de 8 segundos, faz uns 7 na cidade e uns 10 na estrada, tá? Mas tocando de leve com o sistema start-stop aí, algumas coisinhas, pneu bem calibrados, ele pode fazer aí uns 12, 13 na estrada, tá? E eu creio que até 8 na cidade, depende muito, né? Tem rack de teto, tem a antena tipo tubarão, né? Que a gente fala aí, ó. Não é aquela antena gigante, né? É uma antena tipo tubarão. É isso aí. Deixa eu ver se ele tem aquecimento mesmo, ó. Tá vendo aí na lateral? O símbolo do aquecimento ele tem mesmo. Então é um retrovisor com rebatimento elétrico, pisca, LED embaixo e com aquecimento. E o sensor de ponto cego não, mas tem uma separação aqui que ajuda a tirar o ponto cego. Carro bem completo. Então é isso aí, galera. Vocês conheceram aí um pouquinho do Jeep Cherokee. Isso aí, obrigado e até a próxima.